Hello. Olá. Bom, hoje o vídeo vai ser rápido. Só para lembrar vocês que o tempo está acabando para quem quer ingressar no primeiro semestre de 2022, principalmente nas públicas, né? Isso. Bom, então a gente vai explicar agora nesse vídeo mais ou menos as datas que vocês podem iniciar esses trâmites para conseguir ingressar tanto na UBA quanto na UNLP, quanto na Barceló e na UAI agora no primeiro semestre de 2022. Exato. Para a UBA, a data limite, pode-se dizer, é agora em agosto e no máximo final de setembro. Que é o tempo que vocês vão levar para conseguir arrumar toda a documentação de vocês e conseguir se matricular no primeiro semestre de 2022. Na nossa assessoria, a gente até tenta conseguir matricular vocês no primeiro semestre depois de setembro. Tipo, se vocês começaram com a gente em outubro, a gente ainda vai tentar conseguir matricular vocês no primeiro semestre, mas não vai dar garantia por justamente não saber quanto tempo vai demorar mais ou menos a documentação de vocês ficarem pronta, porque varia do estado de vocês, varia do cartório que vocês vão levar a documentação, enfim, tem algumas variáveis e é por isso que a gente dá esse tempinho de uns quatro meses para dar tudo certo. Isso, porque lembrando que a documentação de vocês, ela precisa ser legalizada tanto aí no Brasil, quanto aqui na Argentina. Então a gente precisa dessa, desse, desse prazo aí, né, de mais ou menos quatro meses, porque tem aí o tempo de legalizar aí, tem o tempo de legalizar aqui, tem o tempo do envio da documentação de vocês entre os países, então a gente precisa dar uma garantia para vocês que os documentos vão ficar prontos pra matrícula. Por isso, mais ou menos esses quatro meses. Não quer dizer que pode ser que vocês comecem em outubro ou até novembro, ou talvez. Ou até novembro Dezembro, talvez, e dê tempo de vocês conseguirem ingressar no primeiro semestre, mas é. com garantia de que vocês vão ingressar no primeiro semestre somente quem fechar até setembro. Depois disso, a gente vai, vai conversar e vai dizer: ó, primeiro semestre não é 100%, mais garantia pro segundo, mas a gente vai fazer o possível para que vocês consigam ingressar no primeiro, mas se não der, vocês vão estar na turma do segundo semestre. Exato, não tem como a gente prometer. Que depois de setembro a gente vai conseguir 100%, porque a gente sabe que demora a documentação, pode demorar, enfim. E são coisas que não dependem da gente e às vezes nem de vocês, porque são trâmites que às vezes dependem do cartório, depende da escola, depende dos correios argentinos, depende dos correios do Brasil, depende do MEC argentino. Enfim, depende de várias coisas que não estão nas nossas mãos. No nosso alcance. Tá, e pra Barcelô, qual que é o limite? Bom, uh, para Barcelona, a Barcelona tem as matrículas. Agora, a próxima matrícula da Barcelona, já passando, porque agora é de agosto, não tem mais como, gente. Não dá mais tempo. Uh, as aulas vão começar agora no final do mês, já, então não rola. Uh, para Barcelona, o próximo ingresso que vocês podem entrar é em janeiro, que é o pré-grado que vai de janeiro, finalzinho de janeiro, mais ou menos, até ali o mês de março, para iniciar as aulas do grado em abril. Então uh, vocês precisam estar com a documentação toda legalizada para matrícula entre final de dezembro, que é mais ou menos quando começa, a início de janeiro. Então a gente consegue fechar aí e iniciar os trâmites de vocês até mais ou menos assim meio de novembro, assim no máximo ali. Com garantia. Isso, com garantia de que vai dar tempo, porque porque que a Barcelona precisa menos tempo? Porque a Barcelona é mais tranquila com os trâmites e precisa de menos documentos para matrícula do que a UBA. E porque? E porque tipo é particular, né? Então tipo Isso, vocês eles estão são pagando. Mais, é, eles são um pouco mais flexíveis com a entrega da documentação. Na hora da matrícula, a Uba não, a Uba tem que estar tá tudo pronto, tudo 100% ok na hora da matrícula. A Barceló a gente consegue entregar uma parte da documentação com mais prazo. Então, na matrícula a gente consegue fazer a matrícula de vocês na Barceló com uma parte da documentação pronta e entregar o restante mais tempo. Exato. E em relação com a UAI é a mesma coisa com a Barcelona, né? Temos um tempo melhor. Isso. A UAI também a gente tem um tempo maior aí para conseguir uh, fazer os trâmites de vocês. Vocês conseguem fechar a assessoria mais próximo também da matrícula. As matrículas da UAI vão até mais ou menos o mês de fevereiro. Uh, então vocês podem iniciar os trâmites para entrar na UAI até mais ou menos o mês de janeiro, que em fevereiro começa o pré-grado e em março iniciam as aulas março, mais ou menos termina o pré grado e em abril inicia o grado. Então, mais ou menos iniciando até início de janeiro dá tempo também de ingressar na UIN em 2022. Como eles são mais flexíveis com a documentação, são documentos mais rápidos de serem feitos do que para Uba. Então, por isso que a gente precisa de um prazo um pouco menor do que para Uba, por isso que são menos tempo que a gente consegue fazer as matrículas de vocês. E lembrando que para Uba vocês precisam do certificado de espanhol. Então, por isso que a gente precisa de mais tempo também para arrumar toda a documentação de vocês. Isso. E também, uh, lembrem que a UAI tem um ingresso agora, no, no mês de setembro e outubro de 2021. E que se vocês quiserem ainda ingressar nesse, nesse ano de 2021, vocês ainda podem uh, estar entrando em contato com a gente. Mesmo estando no Brasil. Mesmo estando no Brasil, porque a princípio esse pregrado ainda vai ser online. Então quem entrar em contato com nós ainda agora no mês de agosto ainda consegue ingressar nesse pregrado de setembro ou outubro. Certo. Que ainda não foi garantido se vai ser bem setembro ou se vai ser outubro, qual dos dois meses vai ser. Então quem entrar em contato agora em agosto consegue. Em, até agosto, né? Até início de agosto, consegue. Certo. Agora vamos falar da UNLP, que para quem não conhece, mas acredito que a maioria conheça, é a Universidade de La Plata, que também é pública, assim como a UBA, e também vocês têm que correr porque o tempo tá acabando. Inclusive, mais que a UBA, né? Isso. A UNLP, na verdade, é a que mais está acabando o tempo, porque a UNLP ela tem as matrículas sempre só uma vez por ano. Diferente da UBA, que tu pode ingressar se acontecer alguma coisa no primeiro semestre, e pode ingressar no segundo, a UNLP não tem o segundo semestre. A UNLP só ingressa uma vez ao ano. E as matrículas são sempre em novembro e dezembro do ano anterior, para começar as aulas em fevereiro do ano seguinte. Então, para quem quer ir pra 2022, se inscreve agora em novembro, dezembro. De 2021. Quem quer ingressar em 2023, se inscreve em 2022. Então, é por isso que o tempo tá acabando. A gente tá em Sim. agosto e ainda dá tempo? Então, uh, esse mês é tipo assim: a gente tá assim, no fiapo, assim, <laughs> do último dos últimos instantes, assim. Quem começar agora, assim, vai ter que correr muito, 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 muito com a documentação. E assim, se começar no final do mês de agosto, já tá, assim, arriscando um pouco a não dar tempo. Porque final do mês de agosto já tá bem apertado, porque novembro já começa as matrículas. E precisa de tem... certificado de espanhol precisa também. Precisa de certificado de espanhol, precisa de documentação legalizada no Brasil e na Argentina, precisa de toda a documentação em novembro. Mas ainda agora, agosto, ainda dá tempo, só que já... A pessoa vai ter que já estar tá consciente que ela vai ter que correr com tudo no Brasil. E é por isso que a gente sempre fala que comecem a arrumar a documentação de vocês o quanto antes. Porque, tipo, se vocês dão a sorte de fazer em dois meses, beleza. Se vocês pegaram um prazo de quatro meses e conseguiram em dois meses, ótimo. Mas e se não conseguem? E se não conseguem passar no certificado espanhol de primeira? Aí vai depender de ficar no último mês correndo atrás do certificado de espanhol. Aí você fica na pressão de passar e isso pode atrapalhar você na prova. E falta arrumar algum documento, aí fica em cima da hora e vai, não vai. E vou conseguir para primeiro semestre, vou conseguir pro segundo. Então sempre façam antes para justamente não ficar nessa correria e nessa pressão de passar no certificado. E será que eu vou conseguir? Será que eu vou perder o semestre todo? Então é por isso que a gente sempre fala o quanto antes melhor. E por isso que a gente dá esse prazo de quatro meses para justamente não fazer correria e dar tudo certo. E lembrando também que, mesmo sendo quatro meses... Dezembro, ele pega toda aquela questão de final de ano, né? De Natal e Ano Novo, que são duas semanas, digamos assim, que nem dá para contar. Porque escola nenhuma vai estar tá entregando documentação. Essas coisas que dependem de cartório e de, e de escola e de... MEC. Doc... É, MEC. Essas coisas... Final do ano eles nem trabalham direito. O governo quase não gosta de fazer um feriadão. É, então, tipo assim, isso atrasa bastante a documentação no Brasil e aqui na Argentina também. Então, são duas semanas aí que praticamente não dá pra contar como semanas úteis, assim, para trâmite. Então, é melhor que vocês iniciem com quatro meses de antecedência e deixem os documentos prontos em um mês do que vocês iniciem com, um me com dois meses de antecedência e os documentos de vocês não fiquem prontos porque vocês não iniciaram antes. Bom, então acho que era isso. Esse vídeo foi a última chamada para 2022. <laughs> a última chamada. É... Lin, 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 lin. A gente não vai mais avisar vocês, porque já tem outros vídeos falando sobre isso e vai ficar muito repetitivo. Então, por favor, não se atrasem e arrumem a documentação de vocês com a antecedência. Se precisar de ajuda, a nossa assessoria vai estar com o QR Code aqui ou na descrição. E mesmo quem for fazer sozinho que é pior ainda, porque tipo, tem que aprender e tal. Corra para não dar nada errado. Isso. E lembrem-se sempre de muito cuidado com os documentos. Exato. Era isso. Tchau. Tchau.